Só um minutinho, Guga. Não, pode falar, pode falar. Você pegou na pista, será? Não, seu pai já veio aqui. Sua mãe falou só pra gravar quando ela pedisse. Ah, então. Falei, então. Tá bom? Como foi, Pipe? Thiago Conselho Ferreira de Camargo na pista, completando 8 anos, Espaços Ansara, Seven Valley, número 6 da obra.